Tá falando comigo. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Tudo bem com vocês? Espero que sim. E o pessoal aí, tá chegando? Mais uma sexta-feira, né? Mais um final de semana chuvoso, né? Um pouquinho chuvoso. Tava tão quentinho, tava tão gostoso, né? Mas agora veio a chuva. E assim, um dia é sol, um dia é chuva e a gente está indo por aqui. Muito feliz de estar com vocês, né? De ver vocês aí desse outro lado, saber que vocês estão aí me prestigiando. Fico muito feliz, muito honrada, né? Deixo sempre bem claro nas minhas lives que não sou médica, né? Quem sabe poderia até ter estudado um pouco mais, mas com certeza, como enfermeira, eu faço a minha diferença. E o que eu venho fazer aqui todas as sextas-feiras? Trazer para vocês uma comunicação, trazer para vocês uma palavra, trazer para vocês uma mensagem, trazer para vocês multiplicação. Multiplicação de saberes, de assuntos que às vezes até tenhamos conhecimento como leigo, mas não sabemos nos aprofundar no assunto. Então, sempre a pedido de vocês, eu acabo trazendo um assunto novo, né? E hoje a gente vai vir aí com um assunto bastante diferente, né? E eu vou trazer uma convidada também, a doutora Lia Mari. Ela é uma dentista, né? Mas enquanto o pessoal está chegando, eu não consigo visualizar quem está chegando, né? Mas o telefone. Eu vou pegar um outro telefone para a gente estar vendo, também estar vendo quem está chegando e a gente está comentando. Eu sempre gosto de falar boa noite, e sempre citar o nome de vocês. Só que quando vem um convidado, é um, é um, é um link diferente e eu não consigo visualizar vocês. Mas eu vou tentar fazer o meu possível aqui, tá bom, gente? Ô, Sara Mantovani, boa noite. Graça, boa noite. Dona Elita, Lúcia Simões. Eu estou lendo aqui que é porque estou conseguindo visualizar aqui através de o nome de vocês, beleza? Eu vou deixar aqui, porque conforme for as perguntas, a gente consegue ver. Como é que foi a semana de vocês, pessoal? Tranquilo? Todo mundo de boa? Essa chuva aí, né? Tem a nos deixar um pouquinho mais reservados em casa, né? Mais debaixo das cobertas. Pedro Paulo, boa noite. José Roberto, beleza? Cidinha, tudo bem com vocês? Ivonete. E aí a gente vai falando, o povo está chegando, até a gente começar a nossa história, né? Lúcia Esteves, obrigada por estar aí. João Abreu, boa noite. E é isso, gente. De vez em quando eu estou dando uma olhadinha aqui para baixo aqui, porque eu estou tendo o apoio de um outro celular. Né? Como eu falei para vocês, quando a gente tem um convidado, fica um pouco mais complicado para a gente estar acompanhando. Mas muito feliz de vocês estarem aí. Enquanto o pessoal está chegando, né? Eu vou estar falando algumas coisinhas básicas aqui. Eu estava vendo o repórter, né? A questão da Coronavac. Há dias que eu estou ouvindo essa história aí, né? Que vai haver uma terceira dose, né? No começo eles estavam falando que essa terceira dose seria da Pfizer ou da Janssen, né? E até mesmo da Pfizer. Só que agora vai também haver a terceira dose também da Coronavac. No começo eles estavam achando que achavam que a Coronavac, talvez por não ter tanta eficácia, teria a terceira dose, não dela mesma, mas também vai ser dela mesma. De todas as formas, eles estão nesse projeto aí da terceira dose, mas nem eles mesmos chegaram a um denominador comum, né? Sabemos que em São Paulo vai começar, inclusive eu recebi muitos comunicados, muitas mensagens, querendo saber quando vai ser a terceira dose aqui na Baixada,
não tem ainda. O que temos de noticiário é que a previsão será em São Paulo, a partir do dia 6 de setembro, mas nada ainda é, determinado. Mas pode deixar, tendo informações, a gente vai passando aqui, tá bom? Estava vendo aqui também que agora em Santos chegou dois navios, né? E nesses dois navios, em um dos navios, 9 pessoas estavam contaminadas. Uma delas havia morrido, 2 estavam internadas e o restante estava em quarentena dentro do navio, né? Esses tripulantes aí. E o outro também, tá, o pessoal está tudo em quarentena lá dentro. Então, quer dizer, vieram de lá? Acredito que sim. Então, infelizmente, é pelo porto que muitas vezes vem essa questão das pessoas com Coronavac, né, com Covid, de outros países, de outros lugares, e aconteceu o que está acontecendo. Essa infestação, essa contaminação. É complicado. Né? Apesar de sabermos que diminuiu muito o número de internações, né, as UTIs já estão tendo vaga, né, baixou muito a taxa de internação nas UTIs. Isso não quer dizer que não estão havendo pessoas sendo contaminadas. Ainda há grande número de pessoas que estão sendo contaminadas, só que não estão precisando assim de internação. Isso é muito bom, tá? E vi agora também, né, que apareceram 2 casos da variante Delta, né, em registro, e ambos são da mesma família. A mulher com 31 anos e o marido, né, com 41. Ela com 31, ele com 41. Tudo numa mesma família em registro. E ambos já haviam tomado as 2 doses da vacina. Então, é tenso. Eles estão bem, tá? Mas a gente sabe que a eficácia da vacina não é 100%, mas a gente tem que continuar com os protocolos, distanciamento, máscara, né? O álcool, porque não estamos seguros, ainda não estamos seguros. Tanto é que quando eu falei no início, eles estão vendo a possibilidade de uma terceira dose. E, como eu já havia dito há muito tempo, vai chegar um momento que essa vacina vai ser anualmente, né? Até a gente, por vez, controlar. E eu acredito que vai controlar, só precisamos acreditar que vai controlar e fazermos o possível para que ela realmente não seja disseminada mais ainda. Tá bom? Outra coisa que eu quero falar com vocês. Amanhã, sábado, né? Alguns lugares vão ter vacinação. Praia Grande vai ter, né? Sábado e domingo, mas é aquele negócio, as vacinas para os adolescentes, recebi um comunicado agora, que não vai haver, tá? Estão aguardando a remessa da vacinação da Pfizer e da Janssen aí, dos adolescentes que estão em falta. Tá bom? Francisca, boa noite. Dona Thelma. Dona Thelma, hoje eu liguei para a senhora não me atendeu, viu? Dona Vilma Herrero, seja bem-vinda. Janete. Viceli, que bom que você está aí. Isso aí. Vamos tirar as nossas dúvidas aí, certo? Continue se protegendo, continue se cuidando, porque, graças a Deus, essa variante Delta, ela é nova, ela parece não ter tantos sintomas, mas eu acho que qualquer variante que vem, ela acaba sendo um pouco mais agressiva. O que não podemos é abrir a guarda. Gislene, na expectativa, Luziane, Sandra Casagrande, Maria Aparecida. Muito feliz, gente. Hoje tem gente pra caramba. Muita gente nova também, né? E outra coisa que eu queria falar para vocês. Muito entusiasmada com as minhas férias mês que vem. Passear um pouquinho, né? A gente merece. E é isso, gente, é isso. Então vamos lá. Bem, eu sempre faço as minhas lives no intuito de multiplicar saberes com vocês.
nem sempre domino o assunto, e muitas vezes preciso, né, de alguém que venha somar. E hoje eu vou estar trazendo aqui uma pessoa que eu gosto muito, né? Não que os outros que eu tenho convidado eu não goste, não tem nada a ver. É que essa minha parceirona, né? A minha amiga trabalha comigo, né? Então, podemos chamar, Gerônimo? Então tá bom, gente. Então eu espero, vamos chamar a nossa convidada, doutora Lia Mari. Boa Boa noite, doutora noite, Lia, tudo bem? tudo bem? Graças a Deus. E vocês, tudo bem? Tudo bem. Olha, é um Gente, para imenso quem prazer estar aqui com você, viu, Márcia? Estou muito feliz pelo convite, né? De poder participar dessa sua live, com todas essas pessoas maravilhosas que te acompanham. Estou muito feliz. Gente, vocês estão ouvindo bem a doutora Lia? Espero que sim. Estão? Então, a doutora Lia, para quem não conhece, é uma dentista, tá? Muito boa, por sinal, né? E parceirona, como eu já falei, uma Obrigada. pessoa assim muito simples, humilde, de uma transparência assim sem igual, de uma bondade sem igual. Pense em alguém que você pode ali contar, Obrigada. precisar, e eu tenho muito orgulho de ser amiga dela, de trabalhar com ela. Hoje nós vamos falar sobre bruxismo. Nossa, Doutora, eu se que apresente aí agradeço. para o nosso público aí. Tá bem, Márcia. Bem, o meu nome é Liamari Mazota, eu tenho 30 anos pela Universidade Metodista de Ensino Superior de São Paulo, né, São Bernardo do Campo. Tenho duas especialidades, as minhas especialidades são, né, ortodontia e saúde coletiva, saúde pública, que eu gosto tanto de trabalhar com as pessoas, né, e é isso. Estou aqui para falar hoje sobre o bruxismo. Isso. Para quem não sabe, né, às vezes o grande quê da saúde são as palavras, são os termos técnicos, né? Então, quando eu convidei a doutora Lia para vir fazer essa palestra, né? E para falarmos de bruxismo, para quem não entende, às vezes pode até associar que o bruxismo tem alguma coisa a ver com bruxas, mas não é, gente. Aqui tem os termos técnicos e vamos falar hoje de bruxismo. Doutora, o que é bruxismo? E assim, como ele acontece e por que ele acontece? Tá bem, vamos lá. O bruxismo, também conhecido como briquismo, né? Ele é um hábito, um mau hábito parafuncional, né? Muscular, inconsciente, a pessoa nem percebe que está fazendo isso, simplesmente ela tem um apertamento dos dentes, ou um ranger de dentes, um esfregamento de dentes, sabe? E isso pode acontecer de dia ou de noite, né? Você perguntou quais as causas do bruxismo, né? Bem, não Por tem que que um ele acontece? consenso. Por que que ele acontece? Não tem um consenso único, de causa única, para explicar o bruxismo. O que a gente sabe é que a pessoa que tem os dentes tortos, né, que os dentes ou nasceram tortos, ou eles entortaram ao longo da vida por conta de perdas dentárias, ele causa um mau posicionamento da mandíbula, ele causa uma mordida tão desconfortável que a pessoa, ao longo do dia, aperta os dentes e, ao longo da noite, ela quer encontrar um encaixe equilibrado dos dentes. Então, ela começa a ranger os dentes, ela começa a esfregar os dentes, né? Esse é uma das causas do bruxismo. Agora, é um consenso dos profissionais, de todos os profissionais, que os casos de bruxismo em adultos, né, é o estresse, em criança também, estresse, o excesso de atividade, ansiedade, né, é um dos fatores preponderantes do aparecimento do bruxismo. Quando a senhora falou para mim aí do bruxismo diurno e noturno,
Eu faço uma pergunta. A pessoa acordada, ela tem consciência desse bruxismo? Não, não. Ao longo do dia, ranger os dentes, não é isso que acontece. Ao longo do dia, a pessoa, ela tem um travamento entre os dentes. Ela morde os dentes e ela tem um travamento dental. Entende? À noite é que há o desgaste dental, à noite é que há esse deslize entre os dentes, você entende? É mais à noite. Ao longo do dia há um travamento interoclusal. A pessoa ela não percebe, ela tranca os dentes. Quando ela se atém, ela está com os dentes trancados, travados. Às O vezes bruxismo, assistindo. desculpa. O Às vezes, bruxismo, pode falar, doutora, pode desculpa. falar. Pode falar, O Márcia, pode. bruxismo, podemos dizer que ele é hereditário ou não? Bem, o que a gente pode dizer é que a gente acaba herdando os hábitos comportamentais da nossa família. Então, se a gente está numa família onde o estresse é contínuo, aquela família de relacionamento tenso, né, onde a mãe ela é muito incisiva, né, não há um equilíbrio, um comportamento próprio daquela família, onde há estresse contínuo naquela família, a gente pode dizer que a criança aprendeu aquele comportamento ali naquela família, né? Então, teoricamente, herdou-se, né? Uma questão comportamental. Então, pais que têm bruxismo podem ter filhos que também têm bruxismo, justamente pelo estresse comportamental daquela família. É, é difícil se fazer o diagnóstico de bruxismo? Bem, Pode falar. o que acontece, né? A pessoa, Márcia, que range os dentes à noite, ela faz inconsciente ou que ela tem um apertamento ao longo do dia, ela começa a ter sinais e sintomas, né? Então, ela acorda pela manhã com a face cansada, a musculatura tensa da face, ela começa a acordar com dor de cabeça, cabeça toda. Pode ser na testa, pode ser na face lateral, no pescoço, né? Ela começa a ter dor na articulação, então ela começa a perceber que alguma coisa está errada. Ela acorda com os dentes muitas vezes amolecidos, né? E ela percebe que ela acorda cansada. Então, passa a ser um problema de sono, né? Aí ela começa a procurar, ela faz uma peregrinação. Então, tem muita dor de cabeça, vai no neurologista, né? Aí o neurologista pode sugerir uma polissonografia, e na polissonografia ele pega que a pessoa arranje os dentes. A pessoa Polissonografia? Que isso? polissonografia é um exame que o neurologista indica, que são colocados eletrodos na cabeça da pessoa, pode ser feito em casa, é o Instituto do Sono normalmente que faz. Pode ser feito em casa, pode ser feito lá no Instituto do Sono, né? Coloca-se eletrodos na face também, né? E se monitora durante uma noite tudo o que acontece com aquela pessoa. Então, se ela tem contração muscular, vai aparecer na polissonografia, né? Esses fios são ligados a uma máquina. Se a pessoa tem problema respiratório, vai aparecer na polissonografia, né? Então, se ela tem contrações musculares excessivas, parafuncional, à noite, que não deve ter, é sinal que ela está rangendo os dentes. E isso é um problema do sono, né? Então, o diagnóstico pode ser feito pelo neurologista. O diagnóstico pode ser feito pelo dentista, né? Então, o dentista começa a perceber desgastes dos dentes,
né? O dentista começa a perceber, tem um desgaste bem característico de bruxismo, que é perda de esmalte bem entre o dente e a gengiva. Na odonto, a gente fala região cervical dos dentes, mas diria ali na linguagem popular que é no pé do dente, né? Assim, no finalzinho da coroa dental, começo da gengiva, ali fica uma cavidade, devido às forças mastigatórias excessivas, descontroladas, e ali essa região tem um esmalte mais frágil. Então, a força mastigatória vai todinha para lá e faz essa cavidade bem característica de quem tem bruxismo. Então, o dentista vê um desgaste dentário exacerbado, diferente, né? Essa cavidade nessa região, então ele detecta. Olha, você tem bruxismo. Olha, o seu dente está mal posicionado. Você tem bruxismo, né? Você pode estar tendo bruxismo ao longo da noite. E o paciente também, muitas vezes, ele reclama de zumbido no ouvido, estalo na articulação. Aí ele procura quem? O otorrino. Então, o otorrino, ele pode excluir o diagnóstico de problema no ouvido e encaminhar o paciente para o dentista. Aí ele fala, olha, seu problema não está no ouvido, né? Aí ele encaminha para o dentista e o dentista faz o diagnóstico. Então a gente vê então que não é tão simples assim não, né? Parece que é como alguém chega na USAF e fala assim, eu estou com dor de cabeça. Até você saber de onde vem essa dor de cabeça, até descobrir é complicado. Então a mesma coisa para o bruxismo também. Até porque eu vejo, assim, eu percebo que a quantidade de pessoas que procuram esse profissional dentista, né, é muito pouco. Não sei o que acontece, porque sabemos que a dentição é fundamental. Eu já vi pessoas que tiveram endocardite bacteriana por conta da infecção do dente, Sim, né, e outras patologias sim. mais, né? São informações que têm que ser disseminadas para a população, né, fazendo lives como você, né, informando mais a população, né, para que ela passe uma vez por ano, ao menos, né, a cada 6 meses no dentista, para detectar os problemas que, porventura, possam ter, né. Tá. Doutora, uma perguntinha aqui. Hum. É verdade, pelo que a senhora me falou aí, adulto tem bruxismo, criança também tem bruxismo. Ou eu vi há algum tempo, a gente escuta tanta coisa, né? Por isso que um profissional como a senhora, para poder nos dar essa certeza, nessa informação. É verdade que o bruxismo está associado à questão da verminose? Sim, olha, antigamente se falava muito isso, né, antigamente a gente ouvia bastante se falar nisso. Não é uma unanimidade, não são todos os dentistas, todos os médicos, todos os pesquisadores que aceitam isso, né? Que dizem isso é verdade. Mas existe um estudo brasileiro que pegaram 40% das crianças menores de 6 anos que têm bruxismo, 40% dessas crianças tem algum outro problema associado. Verminose, parasitose, problema de respiração, problemas endócrinos e que desenvolvem bruxismo. Então, pegaram crianças de 6 anos, menores de 6 anos, com bruxismo, e foram fazer uma avaliação daquela criança como um todo. E detectaram que 40% delas tinha verminose. Então, o que a gente diz? Se a sua criança tem bruxismo, é importante fazer o exame de fezes, né? Já que há um estudo pequeno, mas há, para verificar se a questão é verminose, porque pode ser sim. Né? Não existe estudo robusto sobre isso, mas existe um estudo brasileiro que cita isso. Então, pode ser sim. O bruxismo, ele pode causar sensibilidade? Sim, Márcia, sim. A força é tanta
que a musculatura descarrega nos dentes, por conta da personalidade da pessoa. Veja bem, Márcia, tudo que a gente recebe na vida, qualquer informação, qualquer coisa que a gente recebe na vida e a gente encara como estresse, a gente fica nervoso com aquela situação, depende muito da nossa personalidade. Muitas vezes, o que acontece que te deixa super irritada, para mim, é tranquilo, né? Então, muitas pessoas recebem situações corriqueiras que desestruturam aquela pessoa e, em algum momento do dia ou da noite, ela descarrega nessa musculatura e passa para os dentes. Esse descarrego de energia é tão grande que desgasta esmalte do dente, né? O esmalte é a coisa mais dura que a gente tem, até mais do que o osso, né? Os cristais de hidroxiapatita. Então, ele desgasta, vai desgastando, vai chegando, o desgaste vai chegando na parte que vem abaixo do esmalte, que é a dentina, que é uma região muito enervada e muito dolorida. Então, causa muita sensibilidade. O dente, ele é feito para mastigar, né? A mandíbula, ela tem uma excursão e tem um uso, entre aspas, controlado. Não pode ser uma coisa descontrolada, né? Por muitas horas seguidas, porque isso causa microfraturas, né? Causa o desgaste dental, causa um amolecimento do dente, causa movimentação dentária, principalmente em pessoas que perderam os dentes, né? Então, fica um dente sem ponto de contato entre os dentes, né? Fica um dente, um espaço vazio, outro dente, né? Então, com esse ranger de dentes, você acaba tendo forças onde há uma movimentação dentária. Então, fica tudo dolorido. A gengiva, o osso, o dente, né? Dói sozinho, dói com frio, dói com doce, né? E tudo a causa principal foi o bruxismo. O bruxismo, de tudo isso que a senhora falou aí, ele pode também entortar os dentes? Ele afeta a raiz também, não? Pode entortar os dentes, como eu te falei. A carga mastigatória é forte, né? Há um esfregamento anormal dos dentes, uma força lateral, né? O dente, ele está muito preparado para ter uma força no sentido vertical, com a carga mastigatória, e uma força leve na horizontal, né? Quando a gente mastiga, normalmente a mandíbula, ela não abre e fecha. Ela abre e fecha, ela tem uma excursão, né? Ela faz uma lateralidade, assim, ao longo da mastigação. Então, de uma forma comum, uma alimentação comum, normal, que a gente está acostumado, o dente até aguenta uma carga mastigatória lateral. Agora, com tanta força descontrolada, como é o bruxismo, os dentes se movimentam e acaba perdendo o osso, tanto horizontal quanto vertical, né? Então, os dentes ficam amolecidos, né? Pode também deslocar a mandíbula? Pode. Então, o que acontece? Essa força, ela tem um apertamento, né? A linha de ação da força, ela vai parar aqui na articulação. Então, você imagina, você o dia inteiro, sem perceber, você apertando o dente. O dia inteiro, sem perceber. Você está vendo televisão, você está apertando o dente, né? Ao longo do dia, várias vezes, você está dirigindo, está apertando o dente. O dente não foi feito, as arcadas dentárias, elas não foram feitas para ficar assim. Elas têm que, em repouso, elas têm que ficar separadas uma das outras, né? A arcada superior separada da arcada inferior, uns 2 milímetros. Então, se ao longo do dia você, sem perceber, fica com aquela força, à noite, rangendo e apertando, para algum lugar tem que ir essa força. Fora os dentes, ela vai para a articulação. Na articulação, nós temos aqui, né? Próximo dos ouvidos, a gente tem uma articulação semelhante à articulação do joelho. Então, tem osso de um lado, osso do outro, e no meio nós temos um disco, né, cartilaginoso.
Quando o apertamento é muito grande, esse disco se desloca, ele sai da posição dele. Então, a gente perde a capacidade normal de abertura ampla e fechamento. Então, você fica com um limite de abertura e fechamento pequeno, tá? Isso quando você não fica travado, que é chamado trismo, né? Houve um deslocamento da articulação ali, houve um deslocamento do disco, e a pessoa perde a capacidade de abrir com amplitude, né? A boca, ela fica com aquela amplitude pequena ou com travamento interdental, né? Intermaxilar. Pode ser. Doutora, é, todo esse estrago, é um estrago, viu? Todo estrago É. que causa o bruxismo, é, é, há condições de restaurar esses dentes que foram danificados? Há condições de restaurar essa situação aí? Sim. Precisa procurar um dentista, né? O dentista vai detectar exatamente ali, interbucal, o que está acontecendo, vai restaurar, né? Ele vai fazer um ajuste oclusal, o que é isso, né? A nossa. Se houve movimentação, né? Se já houve perda dental e movimentação, o dentista ele vai fazer ajustes, ele vai acrescentar material do lado que está mais desgastado, né? Vai remover algum ponto de contato dos dentes de baixo com dentes de cima, que possa estar prematuro, um contato muito forte. Então, ele vai primeiro fazer um ajuste oclusal, né? Vai cobrir os desgastes que porventura aconteceram, vai sugerir a colocação de próteses, né? Colocação dos dentes faltantes para que haja um equilíbrio melhor, né? Havendo o equilíbrio da mordida, já vai haver um equilíbrio muscular, né? Agora, isso é para reparar os danos, né, já causados pelo bruxismo, pelo desgaste, né? Agora, nós sabemos que não há uma cura para o bruxismo, uma cura completa para o bruxismo. Há um É isso que eu ia controle, perguntar para a né? senhora, para saber se ele não Pois tem não. cura. Tem um consenso, né, entre os profissionais que é um tratamento para o bruxismo, é um tratamento multidisciplinar. Então, o foco não é só dente, porque o dente, o desgaste dentário é uma consequência, você tem que tratar a causa. E a causa é o estresse. É o estresse, é a ansiedade. A gente notou que na pandemia aumentou muito o número de pessoas com bruxismo, né? Então, tem que ter um tratamento multidisciplinar. Então, primeiro, a pessoa ela tem que ter consciência do estresse, né? E ela tem que buscar meios para diminuir esse estresse, né? Da forma que der, diminuir o número das atividades, né? Estressantes, né? A Samir falou Pois é. aí do tratamento multidisciplinar. Então, se é multidisciplinar, então tem muitas coisas a fazer. É, o que abrange? Quais são os profissionais que abrange? Quais são os métodos que tem que fazer? Qual o estilo de vida que tem que mudar? Qual o tratamento? Bem, tá certo. Bom, primeiramente, a pessoa ela tem que tomar consciência do estresse, né? Então, ela tem que baixar o nível de ansiedade, de estresse. Então, ela tem que introduzir no dia a dia atividades que lhe causam prazer, né? Uma caminhada, alguma coisa que lhe cause prazer. Conversar com as amigas, né? Dar aquela relaxada. Ela pode praticar o autoconhecimento, né? Tentar perceber como terapia, né? Seu terapeuta, psicoterapeuta, né? Que é um autoconhecimento, tentar se conhecer, saber os pensamentos mais profundos que levam a ter um estresse, a achar que não vai conseguir, né? Que levam à ansiedade, né? Ela tem que se autoconhecer, mudar alguns padrões de pensamento e de comportamento, isso é em terapia cognitivo comportamental, né? Ela pode
procurar um médico para fazer a terapia, por exemplo, com fitoterápicos, né? Com calmantes, de preferência naturais, para ela baixar esse nível de ansiedade. O que mais ela pode fazer? Hoje em dia a gente tem os tablets, né? A gente tem o celular, que a gente fica no celular até a noite. Precisa diminuir essa informação, essa luz branca que fica nos nossos olhos, que isso deixa o nosso cérebro ativo, tá? Por muito tempo e ao longo da noite também. Então, a gente acaba descarregando essa hiperatividade cerebral aonde? Na musculatura facial, né? E acaba descontando no dente. O que mais? Sair do celular e dos tablets 1 a 2 horas antes de dormir, né? E procurar praticar atividade física, né? Esse controle de ansiedade. Doutora, uma pergunta. A gente sabe que hoje em dia, eu percebo, cada live que eu faço, eu vejo que cada vez mais as patologias, as doenças estão associadas à questão mental. O estresse, a ansiedade, o dia a dia. Eu acho que com essa pandemia, muita gente deve até ter ficado, né, numa situação assim de loucura, né? Assim, Sim. dizendo entre aspas. E é complicado, então a gente tem que saber que a doença da mente é tudo. E ela leva a uma série de doenças. Ainda na questão desse bruxismo aí, tem algum aparelho que às vezes a pessoa inconscientemente, às vezes por danificar a dentição, raízes, tudo isso possa, às vezes, estar dormindo, para que não haja tanto estrago, algum aparelho, alguma coisa assim? Sim, sim, existe sim, né? São aparelhos interoclusais, né? De acrílico, de preferência de acrílico, assim, com a experiência que eu tenho, eu gosto de usar de acrílico, né? Uma superfície dura, né? Então, eles são conhecidos como placa de mordida, placa mio-relaxante. Eu uso o termo mais atual é aparelho interoclusal, né? Então, a pessoa para dormir, normalmente se usa para dormir. Quando a pessoa está em crise, está muito estressada, rangendo muitos dentes, apertamento ao longo do dia, a gente pede para usar de dia também. Mas se a pessoa arranja os dentes à noite, que às vezes as mães escutam até do outro quarto, sabe? A criança arranjando os dentes e tal. Então, a gente pede para usar esse aparelho interoclusal, ou placa de mordida, placa de acrílico, né? Onde a pessoa protege os dentes, né? Ao longo da noite, a pessoa, a hora que ela vai descarregar a força, ela não descarrega no dente, ela descarrega na placa, né? A placa é lisa, ela é programada e ela é feita e ela é ajustada para que a maioria dos dentes, se não todos os dentes, toquem nessa placa, não só os dentes do fundo. Então, a hora que a pessoa tem aquela vontade, aquele desejo, né, inconsciente, dormindo, de apertar ou de ranger os dentes, ela toca na placa. Ela toca na placa, naturalmente ela abre a boca, né? Então, ela dá aquela relaxada na musculatura, né? É inconsciente tudo isso, né? E aí se por acaso houver uma descarga de energia, será na placa e não nos dentes. Vai haver uma proteção da placa, dos dentes, aliás, desculpa, né? Tem gente que tem tanta força que quebra a placa, né? Esse aparelho interoclusal. E o que eu sugiro é que, de quando em quando, vá ao dentista, então, se instala a placa, né, o aparelho interoclusal, se faz um ajuste justamente para que todos os dentes, se a placa for na parte superior, né, o aparelho interoclusal fica preso na parte superior, vai fazer um ajuste para que todos os dentes inferiores toquem nessa placa. E, de quando em quando, volte ao dentista, para o dentista ir fazendo os ajustes, né? Ver se houve um desgaste da placa, se só alguns dentes estão tocando. Essa placa não é eterno, precisa fazer ajuste, eventualmente precisa trocar o aparelho interoclusal, né? E em crianças também existe.
A gente não fala placa de mordida. É um aparelhinho ortopédico com uns ganchinhos, né? Para garantir que ele fique preso e seguro ao longo da noite, né? Que também ajuda a criança, os dentes da criança, né? Protege essa questão dos dentinhos. E esse aparelho, esse tratamento, esse acompanhamento, é muito caro esse aparelho? Não, é uma placa de acrílico, né? É bem acessível esse tipo de aparelho, né? É, a maioria dos dentistas fazem, né? A maioria, mas de preferência procurar um dentista que faz prótese, que ele tem mais habilidade, mais afinidade com os Verdade. ajustes, e um ortodontista, um dentista que está acostumado ao engrenamento de dentes, usar aparelho ortodôntico mesmo, com aquelas pecinhas e tal. O ortodontista, ele tem bastante habilidade no olho clínico para verificar o ajuste oclusal, e ele tem habilidades também com esse tipo de aparatologia. Perfeito, perfeito. Vou Entendeu? perguntar aqui para os nossos internautas se há alguma pergunta para a gente estar perguntando para a senhora. E Tá aí, tem bem. alguma pergunta aí, Jane? Vamos ver. A dona Nana G fala, minha filha tem 3 anos de tem bruxismo. 3 anos de idade. Ela falou que criança tem. Tem um comentário aqui da Nádia, ela fala que a criança dela tem 3 anos e ela tem bruxismo, né? Certo. Confirmação que ela Bem, vamos fala. lá, vamos lá. Até a primeira infância, sabe, Márcia, até os 2 anos, 3 anos, que está havendo a erupção dentária, né? Na primeira infância, até que é normal, é comum, é muito comum, porque o dentinho é uma coisa nova na boca, né? Causa um desconforto mandibular, né? É aquela coisa nova na boca, então é comum a criança estranhar e ranger os dentinhos, sabe? Eles ficam rangendo os dentes mesmo, né? Até que é comum e até que é considerado normal, entre aspas, né? A partir do segundo ano, a pessoa está relatando que a criança tem 3 anos, né? Então, no período intertransicional que a gente fala, quando nasceram os dentinhos até 2 anos, dos 2 anos aos 6, que fica estabelecida a primeira dentição, aí a gente procura investigar outras coisas. Uma delas é verminose, a outra é se a criança é respirador bucal, se a criança é uma criança que tem o nariz entupido, né, que dorme mal, que tem adenoide, rinite, precisa procurar tratamento, porque a criança fica com a boquinha aberta e um dos sinais e sintomas que ela desenvolve é o ranger do dente, né? Ela dorme mal, isso gera um estresse, e o estresse leva ao quê? Ranger o dente. Então, precisa ficar atento. Com 3 aninhos, precisa ficar atento, né? E verificar se vai na creche, né? Agora eu sei que não tem, mas verificar. Se está passando por algum estresse em casa, se brigou com o amiguinho, né? Se tem uma questão muito opressora, né? Isso tudo tem que verificar. Se está, né? Se está sob muito estresse. E aí precisa verificar tudo isso, tá certo? Certo. Doutora Amanda, ela está aqui me perguntando se o SUS oferece esse aparelho e se oferece esse tratamento. Olha, em Praia Grande está sendo iniciado agora a parte de prótese, tá, né? O pessoal da odontologia está iniciando agora, de caráter experimental, a parte de prótese. Então, alguma coisa de prótese já está sendo produzido. Então, muito provavelmente, em breve,
essa parte de aparelho interoclusal, muito provavelmente deve aparecer. Nesse momento, ainda não estamos fazendo isso, ainda não abrange isso, É o né? céu, né? É o céu que eles vão É implantar, o é isso? centro É o de céu? especialidade, é o centro de especialidade. Está iniciando alguma coisa de prótese, mas eu ainda não tenho as orientações dos protocolos de encaminhamento, né? Então, essa é uma pergunta que ainda vai ficar incógnita para responder, tá? Mas seria para a parte protética, alguma coisa assim. Nesse momento, ainda não está sendo fornecido. Tem mais uma pergunta aqui, doutora. Não sei se você vai escutar. Pode falar, Tiago. O senhor Alexandre Magno lhe pergunta, e gostaria de saber da doutora se o bruxismo tem ligação com a crise do trigêmeos. Crise do nervo trigêmeo. Bem, nós temos um nervo, né, que sai, é o nervo que inerva a nossa face, tá? Então, nós temos um nervo que sai de um gânglio e se divide em três. Uma parte desse nervo vai para os olhos, a outra parte desse nervo vai para a maxila, a outra parte desse nervo vai para a mandíbula, né? É o nervo trigêmeo, tá? Muitas vezes a pessoa ela tem esse apertamento dental, né? Ela empurra tanto a mandíbula para trás, tem uma pressão tão grande na parte posterior da cabeça da mandíbula, que a gente fala, é uma parte óssea da mandíbula. Ela faz tanta pressão ali que pressiona uma região atrás da mandíbula, atrás do côndilo, da cabeça da mandíbula. É uma região bem perto do ouvido, é uma região muito inervada, uma região que chama bilaminar. Ali, quando aquela região é estimulada por essa carga mastigatória, a dor é violenta. A dor é muito forte. Irradia na cabeça toda. A gente fala que houve uma nevralgia do trigêmeo, sabe? Por conta dessa descarga, dessa carga mastigatória involuntária, muscular, que pressiona com muita força essa região. Então, sim, pode desencadear a nevralgia do trigêmeo. Pode sim. E se desencadear, Magno, nada como também fazer uma consulta com o neurologista, porque às vezes a questão do nervo Sim, trigêmeo pode ser até cirúrgico sim. também, né, doutora? Sim, Tem que muitas fazer. vezes é cirúrgico, sim. Muitas vezes o tratamento é com essa placa miorrelaxante, tá? Porque a mandíbula, ela perde a noção da posição espacial dela. Fica tudo tão transtornado, tudo tão machucado, que precisa haver uma interposição entre as arcadas, né? Com essa placa biorrelaxante ou aparelho interoclusal, para que a musculatura relaxe, para que pare de haver um contato entre os dentes. Então, se coloca essa placa, os dentes perdem a noção do que era o contato de cima com o de baixo e relaxa essa musculatura. Quando relaxa a musculatura, a mandíbula vai para a posição que era antes, que deveria ser. E aí para de pressionar a articulação e para de ter essa dor infernal que é a nevralgia do trigêmeo. Então, você veja, um mau encaixe dentário, perdas dentárias, isso é muito grave, porque vai movimentando o dente, a mandíbula ela perde a característica original, o posicionamento original dela e começa a ter dor em outras regiões que a gente nem imaginava. Na face, na articulação, no pescoço, na cabeça, desencadeando até a nevralgia do nervo trigêmeo. Perfeito, perfeito. A dona Cida Garcia comentou que o pai dela fez 7 cirurgias da neurologia do trigêmeo. A Cida comentou aqui, que é uma amiga minha de faculdade, o pai dela, ele tinha realmente essa questão dessa patologia do nervo trigêmeos, ele fez 7 cirurgias.
Eu lembro, Puxa Cidinho, eu vida, lembro do seu pai. Eu lembro, sim. certo. A Litralina Fidal. Ela comenta, minha irmã tem esse problema e há 2 anos está esperando essa cirurgia. A dor é enlouquecedora. Então, senão que o dela não era, não fosse decorrente do bruxismo, e sim do nervo trigêmeo. O Betinho pergunta de Itaém, Betinho de Itaém pergunta, gostaria de saber se é normal ranger os dentes mesmo de dia. Adulto ele? É para ele, tá para ele para criança. Escutou, Ranger os doutora? dentes, se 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 mesmo é ranger os dentes de dia é normal. não, ranger os dentes nunca é normal, né? Não, o ranger dos dentes, ele é, se for consciente, ele está querendo ranger, ok, mas inconsciente não é normal. É sinal de estresse, ansiedade, né? Mau encaixe dentário, né? Não é normal ranger os dentes ao longo do dia, precisa buscar tratamento. Como eu falei, multidisciplinar, né? E olhar para si, controlar a alimentação à noite, aquilo que eu falei, né? Se você range os dentes à noite, você tem um sono ruim. Sono ruim leva ao quê? Estresse. E aí vira um ciclo vicioso. Evitar alimentos à noite, celular, tablet, alimento com cafeína, evitar tudo isso à noite, né? E já ir relaxando no final do dia, já ir tentando relaxar, já ir tentando se desligar na medida do possível, né? E é isso aí. Uma curiosidade minha. Tem a ver com sonho? Sonhar, grande, porque a estresse do sonho, sono mal dormido, sonho. Você escutou, doutora? Não, não escutei. Meu esposo está perguntando aqui se um sono mal dormido, Sonho. um sonho, O Chico tinha esse problema do se a questão do sonho pode desencadear o bruxismo? Bem, se o sonho for ruim, né? Pesadelo, desconfortável, acaba gerando um estresse ali, né? E aí É, você o acaba estresse vai. rangendo o dente, sim, né? Acaba assim rangendo os dentes. É como eu falei, Márcio, o consenso geral é que a base do bruxismo é o estresse, excesso de atividade e ansiedade. Eu estou vendo aqui a Gláucia, ela falou que ela teve muita dor de ouvido. Foi ao otorrino, descobriu que não era o ouvido, foi no dentista, que foi diagnosticado que era bruxismo. Exatamente. Mais algum? Exatamente. A dona Linha Fidalgo falou que em Campinas, onde ela trata, aliviou com enchendo de álcool com a seringa de insulina, álcool. Aqui tem um aqui que falou aqui, doutora, que em Campinas, onde ela foi tratar e que aliviou um pouco a dor, eles encheram álcool com seringa de insulina. Eu desconheço esse Eu tratamento, também né? desconheço, porque o Não, eu álcool posso geralmente vai queimar, pesquisar, né? eu posso pesquisar. Há um tempo atrás, há um bom tempo atrás, havia um tratamento Ah, onde se tá, nervo trigêmeo. injetava, antigamente, né, há muito tempo atrás, existia um tratamento onde se injetava, assim, um líquido, uma substância, né, com uma agulha grande, porque tinha que pegar nas profundezas, né, a base, a saída do nervo trigêmeo, né, no gânglio de Ah, não, gás. doutora, ela complementou aqui que não era pelo bruxismo, era pelo nervo trigêmeos, Sim, e no é no nervo rosto. trigêmeo. É, Exatamente. Então, antigamente tinha uma terapia onde se injetava no gânglio de Gasser uma substância, né? O gânglio de Gasser é o gânglio onde sai o nervo trigêmeo. E aí dava uma diminuída nesses estímulos e realmente melhorava essa sensibilidade dolorosa, né? O que eu sei agora do nervo trigêmeo, que eu conheço é só isso. Agora, para o tratamento do bruxismo, que tem se utilizado bastante, o TENS,
que é uma máquina com eletrodos também, que promove com eletricidade, né, estímulos elétricos na face, que promove um relaxamento muscular, tá certo? Se faz tratamento também com compressa quente, porque promove o relaxamento, para relaxar. Tem profissional que trata também com toxina botulínica, já ouvi falar, tem determinados pontos, porque ele dá também, né, ele promove uma espécie de paralisia, né, de algumas fibras musculares, e também dá essa boa relaxada na musculatura. Beleza. Mas não, né? Chega. Estou elogiando muito a doutora e a enfermeira, estou elogiando pelo assunto. Estamos recebendo aqui alguns elogios, doutora. Olha! Então, pessoal. Então, agradecendo a todos que estiveram aqui, agradecendo a doutora Ali, eu já vou passar a palavra para ela, né, para se despedir de vocês. Agradecemos as duas pelo carinho, pelo fato de vocês estarem aí desse outro lado nos ouvindo, né, e tendo a certeza que nosso intuito foi esse, multiplicar saberes, orientar e ajudar vocês. Gente, se puder, compartilhem, viu? Doutora Lia, diga, minha amiga, se despeça e... Ai, gente, foi um prazer estar aqui, foi uma delícia, adorei estar aqui, espero vir mais vezes, viu? Para dividir um pouquinho com vocês, um pouquinho do que eu sei que é um pouquinho, tá? E foi um prazer, um grande beijo para vocês, viu? Fiquem com Deus, tá? E até a próxima, né? Então, tá bom. Gente, vamos nos despedindo. Fiquem com Deus e até semana que vem. Até. Grande tchau. beijo. Grande beijo. Tchau. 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 Tchau.